Fala rapaziada, muito bom dia. Começando aí mais um programa Fishing Tour na TV. E hoje é que eu tô na cidade de Nova Veneza, interiorzão de Goiás. Tô sozinho hoje, não estamos, hoje estou, tô sozinho. Tô aqui no Pesque Pague Estância Resende, aqui em Nova Veneza. Cheguei agora, 9h15 da manhã. Tem alguns tambas movimentando, joguei um pouquinho de salsicha flutuando. Comeu um, comeu outro, quer dizer, promissora pescaria. Nós estamos no inverno ainda, porém, uma semana extremamente quente aqui em Goiás, tá? Vou mostrar pra vocês meu primeiro equipamento de hoje. Vara Infinity da Lumis, tá? É uma varinha de 8 pés, né? De 2,40 m. Uma varinha de 15,40 libras, tá? Carretilha curado. Eu tô com uma linha da JR Pesca 0,37 mm, tá? Eu montei o esqueminha snap, girador e boia guia para passar da linha 37 da carretilha para uma linha 0,40 mm transparente do chicote, tá? A boia guia para segurar o peso do girador. Calma, cachorro, eu tô falando. Fiz um líder de uns 80 centímetros e na ponta um anzol compatível aí, um chino 10 com o espaguete de piscina, perfeito para fazer uma maior sustentabilidade da salsicha na superfície. Eu tô aqui com um pedacinho de salsicha, praticamente um quarto de salsicha. Eu vou com um canudinho furar o centro dela pra colocar. O cachorro tá me atrapalhando aqui, dá... ele quase derrubou vocês, você viu? Sai, cachorrinho, deixa eu mostrar pro pessoal. Tá aqui. Eu simplesmente vou introduzir esse anzol com o espaguete de piscina dentro da salsicha, ficando assim. Como meu arremesso aqui vai ser extremamente curto, eu não vou nem colocar o macarrão. Vou fazer o arremesso e esperar o peixe bater. Vamos lá. Eu apresentei a isca para vocês. Eu desliguei a câmera. Fiz assim. Caiu na água, deu 3 segundos e explodiu na salsicha. Não pegou a salsicha devagar. Ele explodiu na salsicha. E eu tenho quase certeza que eu já vou começar a minha pescaria hoje com verde na ponta da linha. Eu tô achando que é um tambaqui na salsicha super... Nossa, eu embolei tudo. Salsicha de superfície. Eu ia falar salsicha de superfície e salsicha flutuando. Eu falei misturado. Vamos lá. A Infinity da Lumis trabalhando logo cedo. Salsicha de superfície, Estância Resende. Quase certeza que é um verde na ponta da linha. Tô sozinho. Eu, vocês aí no tripé com a câmera. E o passaguá do Simon aqui que vai me ajudar sozinho também. É um tambaqui mesmo, galera. É um tambaqui mesmo. Deixa eu virar vocês mais pra cá pra vocês verem eu pegando o peixe aqui na margem. É um tambaqui, o legítimo amazônico. O incrível Hulk do Cerrado. Que não se rende nunca. Rapaz, que beleza, hein? Primeiro arremesso. Eu cheguei no pesqueiro faz 10 minutos, montei minhas coisas. 10 segundos de pescaria, eu diria. Entre o arremesso e a fisgada total. Já começar com tambaqui com verdão na ponta da linha. Nosso inverno goiano. Eu só tenho que ficar feliz da vida, né? Que maravilha. Um tambaqui bonitinho. Coloração linda desse peixe. Vem, verdão. Esse não escapa mais, galera. Esse já é nosso. Calma, verdão. Nosso primeiro peixe. Não poderia ser diferente. A gente trabalha pra isso, pra mostrar peixão na ponta da linha pra vocês. É o bom dia do Fishing Tour do Estância Resende, aqui na cidade de Nova Veneza. Tambaqui aqui na ponta da linha pra vocês. Vem pra cá vocês também.
pegar aí o seu troféuzão. Bora soltar que eu quero pegar mais peixe. Vamos lá. Parece brincadeira, mas vou falar pra vocês. Soltei aquele peixe. Eu isquei de novo, né? Um quarto da salsicha. Eu joguei outro pedaço. Sobrou, dividi em quatro partes. Arremessei as quatro partes. Subiu um peixe, comeu, já arremessei a minha. Bateu na água, ele pegou devagarzinho, galera. Em câmera lenta. Dei uma cacetada no beijo. Cara, esse peixe brigou. Mas ele brigou. Ele correu o barranco do lado de lá todinho. Meio metro do barranco. Batendo a cabeça no capim lá. E é outro verde. É outro tambaqui. Ele foi pro fundo, pegou no barro, enroscou, desenrasquei. Até que chegou aqui, ó. Olha o saquinho plástico que enroscou na linha. Faz contrapeso, eu não gosto. Soltou. Tá brabo. Briga, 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 briga no último. O tal do verde. O tal do verde não tem conversa, não. Mas brincadeira, hein? Segundo arremesso, segundo tambaqui do dia, não posso reclamar, não. Tá bom demais. Verde. Devagarzinho. Dá pra eu te soltar. Soltar minha linha primeiro. Esse lado aqui que você tá limpinho. Pra ficar bonito pra galera. Tirar o passarinho pra não machucar. Olha aí, galera, quem é. Mais um tambaqui, mais um verdão para vocês. Aqui no Estância Resende. Praticamente segundo arremesso, segundo peixe na ponta da linha para vocês. Aqui no Resende. Vamos lá, mais um. Bom, galera, o que, que eu fiz agora? A salsicha deu uma parada, chegou mais gente no pesqueiro, o peixe ficou meio assustado. Eu trouxe banha de porco. Cortei 5 pedaços, fiz na margem lateral, arremessei. Comeu na hora. Montei aquele sisteminha que a gente faz pelas tricô para ficar afundadinho. Você vê de novo, tá comendo a banha superfície, meia água no palminho não tá pegando. Eu vou montar um sistema para usar a banha de porco na superfície, tá? Eles estão comendo um pedaço grande. Então, tô com um anzol 5/0, tá? E um pedaço de banha grande, tá, eu quero um pedaço grande. Eu vou iscar. Eu cortei no formato meio triangular, tá vendo? Uma ponta mais larga para ficar na parte de trás e a parte mais fina aqui para ficar perto da fisga do anzol, perto da farpa, né? Farpa não, da ponta do anzol. Isco na parte maior, passo para linha. Passei para linha. Vou voltar do mesmo lado. Semelhante àquela costura que a gente faz na pescaria de pão. E vou colocar aqui na pontinha. Dessa forma. Certo? Ó, vou mandando pra vocês. Pra ele ficar flutuando e ficar aparecendo a farpa do anzol. Eu vou pegar o elastricô e eu vou só dar uma amarrada aqui. A parte fora da fisga, mas eu não vou apertar muito, porque se eu apertar a banha com o elastricô, ela vai afundar. Então eu só vou dar uma seguradinha nela aqui na parte fora do anzol para ela não correr. Só isso. Vou dar uma apertadinha aqui e tá comendo a banha feito louco ali. Aí, exatamente assim, ó. Perfeito? Vamos lá. Tentei a banha de tudo quanto é jeito. Superfície meia água, superfície com anzol pequeno, com anzol grande, amarrando, sem amarrar. Só come a serva. Chega na isca e tá rebojando, rebojando e não tá pegando. Porém, tava junto jogando salsicha, comendo salsicha, comendo salsicha. Parei a pescaria da banha,
salsicha flutuando. Três arremessos. Bateu dois peixes bons, cortou os dois na briga. Esse terceiro ficou. Tô com um terço de salsicha. A pescaria, pelo jeito, hoje vai ser a salsicha. Vou deixar banho agora e o pão pro finalzinho da tarde. E vou matar pau aí durante o dia com a salsicha. Já tá solto. Engraçado tá aqui. O verdão aqui você pega e dá a primeira corrida forte, depois ele se entrega até que fácil. Agora os tambacus aqui, eles brigam do começo ao fim. Briga mais que os verdes, por incrível que pareça, galera. Aí, mais um belo exemplar. Salsicha de superfície estilo goiano neles. Vamos lá. Estância Resende. Bom, galera, vou mostrar mais uma vez para vocês como que eu tô utilizando aqui a salsicha, tá? O anzol com a espuminha para fazer flutuar. Um terço de salsicha, um pedaço até que grande. Eu faço assim para tirar o miolo da salsicha, vai ficar o buraquinho onde eu vou colocar o meu anzol. Até no fundo. Aí eu vou vir com o macarrão e vou prender pro meu anzol não soltar durante o arremesso. Eu coloco 3, 4 pedacinhos e tá pronta a minha salsicha de superfície. Certinho? Vamos lá. O que que eu fiz agora? O sol ficou ruim do outro lado, eu dei a volta no lago. Tô no lado oposto ao que eu estava. Tinha três pessoas pescando, eles almoçaram e foram embora. Tô sozinho no pesqueiro. Hoje é uma sexta-feira, pesqueiro aberto, mas não tem ninguém. Desse lado eu vi muito peixe na superfície. A salsicha, pegando, perdendo. Mas uma coisa, eu vou tentar na cevadeira. Só que aqui tem muita tilápia. A ração pequena não dá tempo. Então eu tô cevando com a ração. Essa aqui, se não me engano, é 14 milímetros, né? 14, 15 milímetros, é a maior que tem. Ela não cabe em qualquer cevadeira. Ela não sai. Então eu peguei a cevadeira da JR. Não a maior zona, né? Uma anterior a ela. Uma cevadeira bem grande. Mas ela propícia para essa ração. A ração entra e sai certinho do copo. Nas cevadeiras pequenas a ração não entra, essa grandona. Mas nessa grandona, nessa cevadeira maior zona aí, deu certo. Não cabe muita ração, porque a ração é muito grande. Mas assim, cada copada tá subindo muita tilapinha. A tilapinha fica batendo na ração, só que a ração é grande. Aí vem os tambas e explode. É explosão atrás de explosão. Não tá comendo devagarzinho. Só na cacetada. Aí eu montei um chicote 3 metros e coloquei uma anteninha, uma tarântula, se não me engano, do CL Anteninhas. Vamos lá, baixar pro Claudião. CL Anteninhas, é isso aí. Uma miçanga abajurzinho, cevadeira, a gente gosta, né? E vai subir peixe bom na cevadeira. Não tá subindo assim, peixes muito grandes, tá dando só explosão, só cacetada, tá bacana. Mas, vamos insistir, eu tô arremessando aqui, galera, metade da metade do meio do lago, tá perto, arremesso de 10, 12 metros, no máximo. Essa margem aqui é rasa, lá onde eu tava do outro lado, a margem é mais funda. Aqui é um espraiado, aqui na beiradinha não tem 30 centímetros, então o peixe ele reluta pra chegar aqui. Mas a gente dá um jeito nele, né? A gente dá um jeito. Vocês não vão acreditar o tamanho desse peixe. O trabalho que ele tá me dando pra sair.
Como pode? Soltou até a antena. Vou mostrar aqui pra vocês. É a tarântula mesmo. Meu amigo CL Anteninhas. Com a boia parruda do JR. Rapaz, por que você tá bravo desse jeito? Só porque eu furei a tua boca? Aí, beleza. É um peixe pequeno, sim. Tá subindo os maiorzinhos, mas daqui a pouco tenho certeza que os gigantes vão aparecer aqui. Vamos lá. Deu uma ventania aqui que vocês não tem noção, não. Fiquei uns 10, 15 minutos sem pescar. Uma ventania forte mesmo. Aí deu uma parada. Peguei uma salsicha, cortei em 5. Andei 5 pedaços. Tum, tum, tum. Toma ali, salsicha flutuando, né? Óbvio. Bateu uma do ladinho. Ah, vai bater, né? Preparei a vara aqui e pegou devagarzinho a salsicha assim. Voltou de ré. Fisgada no beiço do bicho. Agora eu não tô com a Infinish, eu tô com a Topcast Pro Lumes 2,40. A Infinish tava com a cevadeira, não desmontei. Eu montei a Topcast Pro 2,40 com a Curado também, a outra Curado, com linha 37mm da JR Pesca. Fiz o líderzinho, mesma coisa que eu fiz de manhã, né? Girador, boia guia, o líder de 0,40. Só que agora eu não tô usando o Chinu, né? Compatível ao Chinu 10, 12. Eu tô com o anzol Worm, que é aquele anzol de Black Bass, que ele tem a haste bem comprida. Eu tô usando um pedaço grande de salsicha. Deu certo. O peixe já chegou aqui. Ele vai dar umas últimas corridinhas aqui perto. Então eu vou tirar ele para mostrar para vocês. Um tambacu. Outro peixe médio. Os peixes grandes. Tá, não, eu não vi muito peixe grande comendo hoje na superfície, não. Os pequenos e os médios estão bem atacados hoje. Bem ativos. Por isso talvez que os grandes estão mais para baixo ali e eu não comendo. Ou vão comer agora no final do dia, né, galera? Acontece muito também. Tinha. Aí. Bom. Vamos pra brincar bacana. Superfície total, red de salsicha na superfície é excepcional, né, galera? A adrenalina vai a mil. Quem não fez tem que fazer, porque realmente é a esportividade, não tem comparação. Antena, salsicha flutuando, pão superfície, pescaria em geral na superfície de tambas é doido. Adrenalina, vamos lá. Não faz nem 2 minutos que eu soltei o peixe. Fui lá, troquei o líder, refiz que ficou corroído. Esquei a salsicha, joguei 3 pedaços. Na hora comi os 3. Remessei a minha, bateu na água, explodiu de novo. O peixe tá ativo demais na salsicha. Outro peixe pequeno, mas não tem importância, galera. Esportivo, a gente quer pegar um peixe grande? Óbvio que a gente quer pegar um peixe grande. Mas essa esportividade de remessar e pegar, cada cacetada na superfície não tem preço. Não tem preço. Mais um parou, deixa eu mostrar bonito. Não tá se batendo não, rapaz. Mais um.
Tá bom, tá bacana, tá divertido demais. É isso que importa, a salsichinha flutuando. Vou mostrar pra vocês qual o anzol que eu tô usando. Esse aqui, ó. Liderzinho, chicote. Esse é o anzol. Ele tem a haste longa. Salsicha, um terço de salsicha. Filé. Salsicha flutuando, galera. Mais uma vez na salsichinha. E é o que tá bacana. Você joga dois, três pedaços. É imediato, já come. As tilapinhas começam a beliscar, os tambas estão pegando. Você arremessa a sua isca, é arremessar e contar até 10. Realmente tá muito bacana, muita ação, hein? Pescaria de inverno. É um dia de verão no inverno, né? Calorão que fez hoje, viu? Calorão. Aqui no Estância Resende. Nova Veneza, Goiás. Pertinho, pertinho, pertinho de Goiânia. Vale a pena aqui fazer uma visita. Vem pescar. Se não quiser pescar, você vem almoçar, que o almoço aqui é nota mil. Fim de semana enche o restaurante aqui, porque realmente é comida de primeira qualidade. A gente tá chegando aqui uns 4 metros da margem já. Mas não deu pra ver o que que é, não. Olha aí, que beleza de peixe. Fica aqui, vou te mostrar assim, que isso é bonito. Olha aí, show, show, show. Estância Resende, galera. Vem pra cá, peixão, peixão, hein? Vamos lá, soltar o bicho. De novo, de novo, de novo. Mesmo sistema. Tá sendo arremessar e pegar. Solta, arremessa e pega. Solta, arremessa e pega. Tá divertidíssimo. Esse final de tarde aqui, pelo amor de Deus, eu já tô no osso, cansado. Mais um, mais um. Vai fazendo a conta aí, quanto é que tá já. Eu já perdi as contas. Vou tirar o alicate aqui. Vou tirar o anzol com segurança. Ai, mas que brabeza desses peixes. Parou. Parou que eu vou te levantar. Olha aí, mais um. Esse melhorzinho que o último, mas brigou mais, cara. Porque tamanho não é sinônimo de briga forte ou briga fraca, viu? É de animal para animal mesmo, cada um tem a sua força. Aqui, olha, esse aqui brigou demais. Tchau, obrigado.
Vocês viram aí mais uma na salsicha superfície, galera. Tá brincadeira isso aqui hoje. Vocês viram quantas fisgadas aí que eu perdi também, né? Você não faz ideia. Cada peixe que eu pego agora à tarde, eu perco 3, 4 na hora da fisgada. Tá algo assim surreal a pescaria aqui hoje. O peixe tá chegando aqui já. Um tambacu pequeno, mas que cacetada que ele deu na salsicha, viu? Vou tirar ele. Calma, vou mostrar mais um. Calma. Pequenininha, mas como eu falei, você viu uma cacetada que ele deu na superfície? A esportividade nota 1000, isso que vai, isso que conta. Nem sempre a pescaria é feita de peixe grande. Isso aqui dá muito prazer, às vezes até mais do que o grandão, né? Pela esportividade, pela cacetada que dá na superfície. Forte, sadio, vamos lá, mais um pra conta. Vocês viram que loucura isso, galera? É um peixe pequeno, mas ele veio a favor aqui. A segunda ali virou a direita e cacetou lá pro meio. Que velocidade! E vem de novo pra cá. Que loucura! O peixinho tá chegando já, galera. Já vou mostrar pra vocês já já aí. Esse aqui brigou que não sei como é que ele não tá cansado ainda. Ele literalmente nadou os quatro cantos do lago. Peixe bonito, redondaço, pesado, gordo. Esse deu uma porrada na salsicha e uma velocidade na corrida tomando linha que eu desacreditei, viu? Show, show, show. Chegando no final da nossa pescaria, agradecer ao proprietário e toda a galera aqui do Estância Resende, Nova Veneza, Goiás. Eu vou dar mais uma pescadinha. Se sair mais alguma coisa, eu mostro pra vocês, mas aqui já fica o meu abraço, meu tchau. Deixa o seu like se você gostou, curte, compartilha. Você de Goiânia, vem pra cá fim de semana. Não precisa pescar não, vem almoçar que vale a pena. Tchau, tchau. Agora foi no pão, pãozinho de superfície. Pãozinho de superfície, meio pão francês. Vocês viram aí que castanhada aqui. Que pescaria gostosa hoje. Meu Deus do céu, quanto peixe. Rapaziada, pensa num trem que briga, viu? Meu Deus do céu, já tô morto, quebrado. Meu peixe tá brigando. Aqui foi no pão, pão superfície.
castanhada, metade do pão francês, pedaço grande. Deixa ativo demais, demais, demais aqui no Estância Resende, Nova Veneza. Já dei tchau pra vocês, mas voltei, né? Porque a gente começou comendo pão. De novo, mais uma cacetada no pão, galera. Quem segura? Quem segura? Aí galera, o tamanho do tamba, que coloração linda desse peixe. Pãozinho de superfície, galera. Aí que beleza. Show, show, show. Belo tambacu, hein? Belo exemplar no pão de superfície. Eu vou dar mais um arremesso. Deixa eu aproveitar e mostrar como que eu tô iscando o pão. Metade do pão francês, dobrei. Dei uma apertadinha, anzol, tô com 5/0, entrei aqui, saiu aqui, foi pra linha, jeito tradicional que vocês estão cansados de saber, né? Costurou o pão, encaixou e esticou. Outro pão. Pensa na festa que eu tô sozinho no pesqueiro. O bar ali tem umas 20 pessoas bebendo cervejinha, comendo uma carninha, um negocinho. Eu tô sozinho no pesqueiro, sozinho. São 5h40 da tarde agora. O que eu colocar na isca, acho que vai bater. Aí, mais um no pão. Chegou. Parou, parou, parou. Vai, peixe brabo. Você não brigou na água, isso aqui não brigou nada na água, veio rápido. E agora vai ficar aqui querendo me dar trabalho. Parou. Tá aí mais um. Faz tempo que eu falei tchau, né, galera? Vou dar mais um arremesso, vamos lá. Aqui vamos mostrar a arte de pescar. No rio, na lagoa, no pesqueiro, é isso aí. Correndo trecho por todo o Brasil pra descobrir o melhor lugar, até em alto mar. E se a natureza, isso é fish tour.